Pessoal, a gente está com a Kelly Dunker e o Bruno Figueiró. Eles são profissionais da área da saúde, figuras importantes nesse momento de coronavírus aí que afeta o Brasil de uma forma talvez não vista pelas nossas gerações. A Kelly é psicóloga, o Bruno é profissional da enfermagem, ele atua na Santa Casa de Porto Alegre. E podem trazer um pouco do relato do que é o dia a dia, né? Enquanto profissionais da saúde, o impacto dessa pandemia também na vida deles, né? Eles têm um menino pequeno, o Gabriel, e o Bruno, em função, por exemplo, da atuação dele no hospital, ele tem que ter uma série de cuidados em casa, né? Eu queria ouvir, então, o Bruno, um pouco da rotina dele no dia a dia, na profissão, e o que alterou na vida pessoal, né? Que cuidados vocês estão tendo em casa, o teu deslocamento, a tua rotina diária na profissão? A minha atividade durante o dia, que eu trabalho também com fisioterapia, tendo pacientes em casa, essa parte zerou, né? Não estou me expondo dessa maneira. E a vantagem é que eu vou de carro, passando para o hospital, então me expõe menos também, não precisa pegar ônibus, né? Nem nada parecido. Mas mesmo assim, no hospital, agora com a roupa do hospital, então a minha roupa também fica usada no serviço. Mas mesmo assim, a gente procura, eu uso a roupa do serviço que eu saio para ir para o hospital, a gente deixa separado para o próximo dia, já não uso em casa, nem nada, que eu uso na rua para casa. Ouvi da Kelly que vocês montaram uma área chamada de área suja na entrada de casa, né? Como é que funciona esse processo? Logo, como a gente mora num prédio, né? Então, eu chego em casa perto da 1 da manhã, não tem ninguém na rua, né? Então, eu tiro a minha roupa praticamente no corredor, de fora, na corda da da minha. Já fica num balde separado a roupa e no outro recipiente os tênis. Então, eu entro dentro de casa sem sujeira da rua, não 100%, mas a gente tenta fazer o possível. A preocupação toda é em função do pequenininho que a gente está ouvindo aí, né? Bruno, deve ser uma preocupação constante para ti, né? Ter a missão de trabalhar ali, de estar em contato o tempo todo ali com pacientes, né? Deve ser uma preocupação para ti a exposição do vírus, a tua família em casa, como é que tu lida com essa questão? Sim, no hospital, felizmente, na Santa Casa, eu tento separar o Hospital Pedro Filho para pacientes com câncer. Eu trabalho em Santa Clara, então tem uma separação já aí. Mas mesmo assim, caminhando pelos corredores do hospital, eu sempre acho que está sujeito a encontrar o vírus. Quando tu chega em casa, falou da tua rotina de fazer uma higienização, de acondicionar a roupa num lugar, proteger, se trocar, novamente fazer a tua higiene pessoal antes de ter contato com a família, né? Como é que é a preocupação com o teu filho em específico, né? Tu chega em casa do trabalho, ele quer interagir? Normalmente eu trabalho de noite, então chega e ele tá dormindo. Essa parte não temos. Mas hoje, por exemplo, eu cheguei mais cedo, ele estava acordado me esperando. Antes de qualquer contato com ele, eu troco de roupa, passo álcool nos braços, para lavo o rosto também, para evitar esse. Por esse vírus, né? A gente vê essa área contaminada na entrada de casa, na porta, a gente tinha ali um produto já separando álcool gel, né, e mais um produto com água sanitária e água para higienizar quando o Bruno chega. Então ele passa e eu já passo esse produto em seguida para evitar também que isso fique na porta, na maçaneta, onde ele possa ter tocado. Certo. Kelly, e para a tua área no momento, as tuas consultas elas estão acontecendo online, pelo que tu falavas comigo, né? E tu tens prestado assistência psicológica às pessoas nesse momento de quarentena, como é que isso funciona? Eu coloquei voluntariamente, né, para quem tiver interesse de... Tô evitando atendimento externo também.
Para as pessoas em quarentena agora, quais são os principais problemas que tu percebes assim? O que que pega mais forte nesse momento? É, para quem mora sozinho é a solidão, para quem está acostumado a estar em família é a saudade de estar em grupo. O que tem aparecido bastante nesse momento é a depressão, síndrome do pânico. As pessoas, né, têm ficado, acabam então desencadeando a síndrome do pânico nesse momento, né? E claro, a saudade familiar, e principalmente para a gente que tem criança pequena, é difícil de explicar para eles. E que tem que ficar longe da avó, do vô, e ele chama por essas pessoas, né? No início a gente até pensou em ficar isolado do Bruno, que o Bruno ficasse aqui em casa no apartamento e nós ficássemos na casa do meu sogro, né? Mas não funcionou muito em função do Gabriel ser muito apegado ao pai. É o que eu comentava com o Bruno há pouco tempo, a preocupação de preservar a família, né? E de se sacrificar nesse momento pensando no bem, mas não tem outra palavra para dizer. Eu penso que deve ser dói no coração, né? Olhar o filho e ter que tentar manter uma distância, pensando na preservação dele próprio, né? É porque a gente não conhece o vírus, né, direito ainda. E tem muita desinformação da situação real, né? E acaba que a gente evita o máximo qualquer contato, né? E para uma criança de 1 ano e 5 meses, é complicado de entender que não pode abraçar, beijar o pai. Então a gente redobrou os cuidados de higiene para que ele consiga ter esse contato com o pai. O fato de eu chegar e ele estar dormindo, essa parte é facilitada também. Não tem esse contato logo que eu chego, teoricamente, sujo, né, da rua, né, do hospital. Então, eu não tenho esse contato quando eu chego porque ele está dormindo. Mas, mesmo assim, é um cuidado grande. Tu, como um profissional da saúde que está ali na linha de frente, está vendo o dia a dia da doença, que mensagem você passaria para as pessoas que não estão levando a doença a sério ainda? Se elas pudessem ir no hospital e ver o que as pessoas passam, a doença acontecendo, as pessoas sofrendo, pensaria mais vezes, além de espalhar essa informação de que não há nada, que pode sair para casa, pode sair para a rua, que não tem problema, que é só uma gripezinha, ou só uma resfriadinha, como dizem, né? Não é bem assim. Para pessoas que têm algumas comorbidades associadas, principalmente respiratória, a doença pode ser fatal. Como é que tem visto essa situação dentro do hospital, a preocupação dos teus próprios colegas, Bruno? Como vocês conversam entre si sobre esse momento? O que vocês percebem que da doença ela vai custar passar? Ela vai ter uma solução só com uma vacina? A gente sabe que a vacina vai levar tempo, né? É uma área, já vai para a área da. Vai para outra área que não atua, mas como vocês trabalham e se apoiam entre os próprios colegas de profissão nesse momento? Referente ao futuro, ninguém tem certeza de nada, né? A gente conversa bastante com os médicos, com meus colegas técnicos, chefia, enfermagem. Ninguém tem certeza do que vai acontecer, nem o que vai acontecer, nem quando vai acabar isso aí, nem se vai piorar, se vai melhorar. Não tenho muita ideia disso. Mas eu estava vendo um artigo que diz que 50% dos profissionais da enfermagem, que trabalham com assistência, 50% que tem contato com o vírus acaba contaminado. Mesmo todos os EPIs, utilizando todos os EPIs e cuidados com a. Mesmo assim, é muito difícil não se contaminar. É o que eu digo: se tu vê o vírus, se tem contato com o vírus, mesmo com todo o cuidado, é muito difícil não se contaminar. É muito fácil a contaminação. A maioria, 80%, não tem sintoma, é assintomático, mas acaba transmitindo, né? E a pessoa que tem a saúde mais vulnerável, ele se manifesta. E daí ele pode ser fatal, né? Geralmente na
normalmente na parte pulmonar, que é a placa mais forte, né? Para ti, Kelly, eu queria que deixasse uma recomendação para o pessoal para como lidar com esse momento agora, né? O que eles podem fazer para amenizar essa rotina? Algumas pessoas, elas moram em lugares pequenos, né? Não vão ter a facilidade para se exercitar, não vão ter, de repente, a disponibilidade de ter um livro à mão para ler, acabam ficando ali sempre expostas à informação, à notícia, à notícia, à notícia. Ou também aquelas pessoas que se isolam completamente, né? Elas desligam lá do mundo lá fora. Como é que a gente chega no meio termo aí para a gente manter a saúde mental? Nesse momento, o indicado é não ficar só na frente da televisão mesmo e ouvindo, né? É tudo que fala. Tentar uma meditação, técnicas de respiração, que tem bastante na internet ensinando, né, como se faz, para manter a calma, que tem que manter a calma para conseguir, né, se manter em sanidade mental. Não é muito a minha área, mas eu acho que tem que se informar sobre isso, sobre o que está acontecendo, mas não se informar sobre isso, né? Pode ler um livro, pode ver um filme, ver uma série, tenta sair um pouco desse, infelizmente. Se informa, mas não só se informa sobre o que está acontecendo. E na própria internet agora também tem as lives, né? Que estão ajudando bastante, assim. Tem de música, tem de exercício. Por mais que tenha pouco espaço, nós aqui em casa também temos um espaço bem restrito e com criança ainda, né? Então a gente tenta fazer tudo dentro de casa. Para sair, tudo assim, a gente procura um único dia. Quem tem saído é o Bruno, que já está mais exposto mesmo. Eu fico em casa com o Gabriel. O máximo que eu saio é para levar ele até o lixo aqui no condomínio, que a gente mora, né? Mas ele vai no carrinho, para que ele não encoste em nada. Então, para as pessoas que se tiverem esse espaço, assim, e puderem fazer isso, porque as crianças precisam pegar um pouquinho de sol e se distraírem com outras coisas, porque senão eles vão adoecer também, né? Eu queria ouvir de vocês aí uma mensagem de para a população aí, para que leve a sério essa doença e para que, nesse momento, assim, leve em conta também o esforço que vocês estão fazendo. Com certeza. Eu tenho ficado em casa com o Gabriel, né, com o nosso filho, para preservar ele e também as outras pessoas da nossa família. Então, peço pelo Bruno, que está lá na linha de frente, que as pessoas fiquem em casa e deem importância a isso, que a maioria tem achado que isso é besteira, por mais que tenha as dificuldades financeiras. Quanto mais a gente ficar em casa agora, vai ser melhor para nós, né, no futuro, evitando, então, o contato com esse vírus. Eu, por trabalhar no hospital, é bem ciente que eu sou um importante vetor, né? Porque eu mesmo não apresentando sintomas, eu posso adquirir o vírus, não sei, e acabo transmitindo para a Kelly, para o Gabriel ou para qualquer outro familiar. Então, eu sei que todo mundo precisa trabalhar, precisa ganhar seu dinheiro, ganhar o pão de cada dia, mas saia só o necessário. Vai para o seu serviço, se for realmente preciso, não pode trabalhar em casa, volta para casa, não fica nas praças, né, que a gente tem visto muito, e as pessoas agora têm deixado de lado o isolamento mesmo, e fica em casa. Parece redundante, né? Mas ficar em casa no momento é o que temos, né? Para evitar que esse vírus continue se propagando. O momento é o que temos. Ainda não temos tratamento, não temos nenhuma medicação que tenha um efeito comprovado, nem vacina, né? A ciência está caminhando para isso. No momento, o que nós temos é o isolamento, infelizmente. E o ficar em casa, que todo mundo diz, é também para que o sistema de saúde consiga se preparar para receber, né, as pessoas infectadas,
e também achar, né, a medicação e a vacina, dá tempo para eles, né? Muito obrigado ao Bruno e à Kelly. Sucesso nessa luta. Vocês são fundamentais num momento como esse. E que em breve se comemore aí o fim dessa pandemia aí que nos preocupa tanto no momento. Isso, alguns dias virão. Com certeza. Obrigada. Obrigado.